Cheguei. Hoje nós vamos falar sobre essa aqui, ó. Eu vou fazer esse vídeo, ou melhor, fiz esse vídeo aqui para vocês, porque é muita gente que liga, que não acha onde está o problema. Esse carro chegou aqui com nhé, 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 nhé. E quando esquenta o barulho é pior ainda. Frio faz barulho, quente faz mais ainda. Bom, esse camarada já passou em vários mecânicos. Aí disseram o que era para ele? Pô, primeiro disseram que era a bomba. Aí, então tira fora. Tirou, mandou consertar, pôs a bomba, o mesmo barulho. Pô, aí o camarada falou, pô, sabe que é o reservatório que eu não lavei? Tirou a bomba fora, desmontou o reservatório. Continua o mesmo problema. Pô, então não é. Bom, aí ele estava contando para mim que passou em outros mecânicos. E teve um que falou para ele que era o tensor da correia dentada. Trocou o tensor, continua o barulho. Então deixa eu explicar para vocês. Todo barulho que tiver no sistema aqui, ele ecoa aqui, ó, no reservatório. Então, por isso que as pessoas acham que é a bomba. Então ele veio dizendo para mim, pô, que era a bomba. Porque ele comprou a bomba e ligou pro cara e falou, pô, a sua bomba tá com problema. Pô, mas problema é bomba novinha, pô. E conclusão, não era a bomba. O cara falou, se tiver uma outra aí, você coloca. Ele chegou, o mecânico chegou a tirar de uma outra S10, colocou no carro dele e o barulho continuava. Então, quer dizer, aí ele certificou que não era a bomba. Uma coisa que eu sempre digo para vocês, se tiver com barulho, às vezes é o esticador, o rolamento do esticador, o barulho ecoa aqui. É do alternador, o barulho ecoa aqui. Vem tudo aqui na bomba. Então nós fomos verificar, por isso que é bom isso aqui verificar em dois. Aí nós fomos verificar, vou pôr bem perto para vocês verem. Olha o que estava ocorrendo ali, ó. A correia pegando nesse plástico protetor. Pô, o que acontece? Tiramos esse plástico fora, porque aí eu já falei, pode ver que a correia está comida. O cara falou, a cada 2, 3 meses eu estou trocando essa correia. Eu falei, porém, ninguém vê que está pegando ali. Conclusão, tiramos o protetor fora, esse protetor aqui, ó, que é plástico, tiramos ele fora e pôs para funcionar sem ele. Conclusão, o barulho sumiu. Aí o que o mecânico fez aqui? Colocou um peso, você tirou ele, né, do jeito que ele estava fora, colocou um peso em cima e meteu o aquecedor no plástico aí. Levou ele para o lugar. Ou vocês trocam ou tenta fazer isso aí. Aquece ele com peso, o plástico ir para dentro. Porque ele falou para mim, quando está frio ele faz barulho, mas faz pouco. Mas conforme vai aquecendo o carro, ele vai aumentando. Por quê? Como é plástico, ele vai estufando mais ainda. E aí o barulho muda, fica mais alto. Não sei se eu me fiz entender. E eu resolvi fazer esse vídeo porque eu falei, pô, quanta gente que me pergunta que, pô, você tirou a bomba, você lavou o reservatório? Porque eu tô indo pelo que a pessoa tá falando, barulho é na bomba, pô. Então veja bem, sempre que tiver algum barulho, quando eu falo para vocês, verifica o rolamento enfim, eu vou dizer aqui do alternador, que esse aqui só tem esses dois praticamente, né? Mas tem carro que tem ar condicionado, tem... Veja bem, todo qualquer barulho que fizer nos rolamentos vai ecoar aqui, então a pessoa pensa que é a bomba. Não que não necessariamente às vezes não seja ela, de repente é o reservatório que está sujo, de repente é a bomba que está com problema. Mas, de repente, aí, seria aquilo ali, ó, com simples aquecimento, voltou no lugar lá, eu não sei se vai dar para vocês verem aí, que agora lá, ele já ficou, vamos ver se dá para... Olha lá. Agora já ficou mais distante, antes estava colado. Eu falei para ele, pô, mas você não falou para os outros mecânicos que estavam trocando correia cada 3 meses? Ele falou, mas é os próprios mecânicos que trocam, pô. Eu falei, pô, o cara não vê que é ali que está pegando. Então é aquilo que eu digo, quando a pessoa não consegue descobrir, ele sempre põe a culpa naquilo no qual ele não mexe.
Ou ele manda para a parte elétrica, você tem que levar no eletricista, ou então você tem que mandar para o bombista de direção. E você vê, é uma coisa tão simples. Então, se o seu estiver fazendo barulho, verifica se essa lateral de correia não está pegando em alguma coisa. Quando começa a comer correia também, sempre verifica esse alinhamento aqui, ó. Verifica esse alinhamento das polias. Vê se a correia está trabalhando normal. De repente você pega uma coisa que está mais para fora, pronto, a correia fica pulando fora, a correia está comendo a lateral. Então são essas coisinhas. Aqui não tem nem como citar nomes, é de vários estados, várias cidades que ligam. Às vezes que esse problema, troca a bomba, lava reservatório e o barulho continua. Por quê? Porque não é na bomba, pô. Então, vocês quando tiver com barulhinho, não esqueça de verificar essa lateral aí, ok? Ou se estiverem gostando aí, pô, se inscreva no canal, compartilha com os amigos, pô. Dá um like, que isso aí que estimula a gente a continuar fazendo esses vídeos para vocês. Então são coisinhas que nem aqui, se eu tô longe, como que eu vou saber que a correia tá pegando ali? Se a pessoa teima comigo que é na bomba. Eu tô falando, verifica outra vez, não, mas o barulho é na bomba. Então nunca se esqueça, barulho, quando é na bomba, verifica as outras coisas. Todo barulho que corre nessa correia aqui, todo barulho que corre nela vai ecoar aqui, ó. Esse porque é acoplado. Se não for acoplado, vai ecoar na bomba. Esse problema acontece muito em Vectra, que tem aquele reservatório, que um lado dele é branco. E você vai ver o alternador que está embaixo dele que está dando problema. O rolamento do alternador. Mas o que eu tinha para hoje era isso aí. Espero que vocês tenham entendido. Fui.